Quando eu era pequeno, eu cantava uma musiquinha do qual eu não conhecia o verdadeiro significado das palavras. E agora eu descobri. Era uma musiquinha simples e dizia assim: Pombinha branca, que está fazendo? Lavando roupa pro casamento. Vou me lavar, vou me secar, vou na janela pra namorar. Passou um homem de terno branco, chapéu de lado, meu namorado. Mandei entrar, mandei sentar. Eu achava que a letra era uma letra infantil e inocente. E deveria ser mesmo pra mim, que era uma criança que só cantava essa música pra brincar. Mas me foi informado que todas as vezes em que eu cantava essa música, crianças mortas vinham pra perto de mim. E esses dias, pesquisando se essa lenda é verdadeira, até que eu descobri que fazia sentido algumas coisas, algumas palavras que aquela música dizia. Pombinha branca, que está fazendo, lavando roupa para o casamento, significava as almas puras. A pombinha branca significava as almas puras das crianças que morriam muito cedo. E eram levadas e tinham as suas roupas, que no caso era o corpo, lavadas pela morte para o grande casamento, que seria o grande encontro com Deus, o Criador, aquele que as criou e repentinamente também as levou. E na outra parte da música, que dizia: vou me lavar, vou me secar, vou lá na janela para namorar, também estava dizendo que eu estaria preparando o meu corpo de criança, iria lavá-lo, iria morrer, iria secá-lo, ir para Deus, iria para a janela para namorar. Ou seja, a janela serviria como um portal dos vivos que chamam e os mortos que atendem. Passou um homem de terno branco, chapéu de lado, meu namorado. Este homem de terno branco seria a própria imagem que a morte tomaria. Bonita, de chapéu de lado, com um terno branquinho, para levar a alma das crianças que cantavam essa música para junto dele. Mandei entrar, mandei sentar. Eu mandava a morte entrar e sentar na minha casa. Portanto, hoje eu digo que desde criança eu jamais imaginaria que essa música da Pombinha Branca escondesse tantas lendas urbanas e tantas histórias macabras e segredos internos, escondidos, implícitos dentro de cada palavra. Hoje, como adulto, talvez eu possa entender esse meu amor pelas trevas e pela morte. Talvez ao cantar essas músicas eu estivesse entoando um grande canto de culto às trevas sem querer, e chamando a pombinha branca, que é a morte, para dentro da minha casa. Portanto, se você ouviu eu cantando essa música completa no começo deste vídeo, saiba que algumas crianças mortas se aproximaram de você pela minha voz.